puta tá na puta que importa vale para que se pense que no mundo que defende vale mais que quem enfrente. Caminhando diferente, caminhando com a gente cara a cara com o obstáculo que prega nossa mente. Na verdade, tudo daquilo que difere, nível cara é compatível, mas não passa no canal domingo aquilo que se fala. Te importante falação, aqui se foda, falando rápido como que tá te falando. Passa o olho e vejo da bagagem calejada, meu comunicado.